live aqui. Essa é uma live que eu estava com muita vontade de fazer, porque são três personalidades muito importantes na vida política, na vida cultural, na vida da televisão, do cinema, do teatro, da periferia desse país. Três figuras extraordinárias. A primeira dela é a nossa querida companheira Benedita da Silva, a Benedita, que foi militante política de movimento social do Rio de Janeiro, morou muito tempo na favela, no Chapéu Mangueira. A Benedita foi vereadora do PT, depois ela foi deputada, depois ela foi governadora, foi vice-governadora, foi governadora, foi senadora do PT, agora voltou, sabe, a ser deputada. É casada com o companheiro Antônio Pitanga, nosso querido companheiro, que eu chamo de Pitanguinha. A Benedita acabou de aprovar, é autora do projeto de lei Aldir Blanc, que foi aprovada agora, sabe? E da companheira Jandira como a companheira que relatou esse projeto. O outro companheiro é uma figura muito, muito importante e muito polêmica no Brasil, que é o nosso querido companheiro José de Abreu. É um ator, ele tem 74 anos, mas como eu, parece que tem 30, sabe? Tem tesão de 30 e eu diria tesão de 20. Sabe? É um companheiro nascido em Santa Rita do Passa Quatro. Eu não vou ficar citando aqui os nomes das novelas, do filme que o companheiro Zé de Abreu participou e a quantidade de coisa que ele fez no cinema, no teatro, na televisão no Brasil. E o outro companheiro é o companheiro Sérgio Vaz. O companheiro Sérgio Vaz tem 55 anos, parece que tem 30, sabe? É um companheiro idealizador, junto com outro companheiro da Cooperifa, é um sarau literário da periferia de São Paulo, que foi criado em 2001. Depois eu não vou dizer as coisas que estão escritas aqui, porque eu quero que você fale, Sérgio, como é que vocês criaram a Cooperifa e o que ela faz nesses anos todos. O Sérgio Vaz é escritor, tem muita coisa escrita, acho que 8 livros, já ganhou, sabe, prêmios, muitas menções, e é um companheiro que tem dedicado a vida dele em tentar organizar, sabe, culturalmente a nossa juventude na periferia desse imenso país e desse imenso estado de São Paulo. E eu queria começar fazendo uma pergunta, que é uma pergunta para a Benedita da Silva, mas é uma pergunta que ela vale para todos os três, que eu queria ouvir a opinião dos três, que é o seguinte. Eu fui pego de surpresa com uma notícia hoje na televisão de que o diretor, presidente da Fundação Palmares, um senhor chamado Sérgio Camargo, se referiu ao movimento negro como escória maldita e vagabundo em reunião privada dia 30 de abril, conforme revelou o jornal Estado de São Paulo. Então, eu queria perguntar aos três, vai começar pela Benedita. Benedita, você que, ao longo desses seus queridos, sabe, 75 anos de idade, é um símbolo da luta do movimento negro do país, como é que você reage a um cidadão como esse e o que, que deveríamos fazer para que um cidadão como esse jamais pudesse assumir um posto, um cargo público qualquer, sobretudo uma coisa importante como a Fundação Palmares? Benedita, fala um pouco. Primeiro, eu quero agradecer o convite de poder estar aqui acompanhando também pessoas ilustres como José de Abreu e Sérgio Vaz e convidada pelo presidente Lula. Eu quero dizer que quem o indicou é um capitão do mato e só trabalha com pessoas assim quem é igual. Então, ele é um capitão do mato. Ele é aquele negro que obedecia a Casa Grande para açoitar o outro negro. E ele tem em si essa cultura e veio com essa cultura negando a escravidão, diz que isso não existe, que ela foi benéfica para os negros. Outra coisa que ele coloca é que não existe nada de zumbi sem falar do fato de que ele chamou os seus iguais de cor de pele de vagabundos. Mas ele já é da escola do presidente que dizia que quilombola era rouba.
Então, ele tem uma escola. E o que fizemos diante dessa manifestação dele? Entramos com uma ação contra ele. Olha, a Câmara vai chamar para ele poder explicar. Foram vários os partidos da oposição, né? A primeira ação foi feita pelo Túlio e por mim. Nós fizemos juntos. E agora os demais partidos da oposição entraram também com ação contra ele e vamos levar ele para uma sabatina. Ele vai ter que explicar para nós o que isto significa. Quer dizer, nós ter, é duro para nós, dói muito ver um negro tendo esse papel. Mas ele é a alma expressa de Bolsonaro. Muito bem, Bené. Companheiro Sérgio Vaz, como é que você vê um cidadão como esse presidindo a Fundação Palmares? Bom, primeiramente, boa noite. Queria agradecer, é um prazer de conversar com você, presidente, com Zé de Abreu e com a Benedita. Não estão me ouvindo, Sérgio. Não estão me ouvindo? Eu estou. Estão sim. Benedita não está ouvindo. Eu estou ouvindo. Eu também. Pitanga, vai lá, Pitanga, mexe lá. Acho que não está ouvindo a Benê. Deve ter fechado o meu microfone. Não fechou, não. Aqui está como se tivesse tudo perfeito. Eu te ouço. Fale, Sérgio, quero te ouvir. Eu te ouço, é um prazer falar com você. Tadinha da Benedita, está sem áudio. Eu estou ouvindo tudo. É um problema seu aí, Bené. Pode pedir para o Pitanga resolver isso. Peta para o Pitanga mexer aí, Bené. É, traz o Pitanga. Ele estava aí arrumando. O Pitanga está numa live na cozinha. O Pitanga já foi. Você está falando para a Bené, você está falando para outras pessoas que estão nos ouvindo no Brasil inteiro. Vamos lá, Sérgio. Bom, agradecido. Depois falar da... Depois da Benedita, que tem representante, é muito difícil. Mas eu acho que isso é que faz com que o racismo faz com as pessoas. O que ele representa hoje é o que acontece, como a branquitude força as pessoas a negarem a sua identidade. É muito triste porque nesse momento em que a pauta do país é o racismo, ele se nega à luta. Então, eu acho que é um momento de reflexão da gente entender por que, que ele fala isso. Então, é uma responsabilidade da branquitude e a gente tem que entender que o racismo é isso, infelizmente. Companheiro Zé de Abreu. Fala, presidente Bené, Sérgio. Oi. Há quatro dias eu já estou indignado com essa figura, com esse ser humano. Eu propus que ele fosse tatuado com uma suástica no rosto e ele quer me processar. Há quatro dias que a gente vem debatendo isso, antes do Estadão publicar, já havia vazado na internet algumas palavras do ilustre cidadão. Eu estou muito nervoso aqui agora, eu estava emocionado de estar com vocês, mas agora estou muito nervoso porque voltou tudo, né? Nesse momento que a gente está vendo o mundo todo, Londres, Paris, Roterdã, Amsterdã, fora os Estados Unidos inteiro, defendendo a vida de um negro, de um preto, e a gente vê no Brasil isso acontecer. Tinha que ser na Fundação Palmares. Assim como Regina Duarte, tinha que ir para a cultura. Assim como o ministro do meio ambiente manda queimar as florestas. Assim como o ministro da Justiça não faz justiça. Esse governo foi feito para destruir tudo o que nós fizemos. Eles não têm nada para colocar no lugar, porque a ideia desse governo é destruir tudo, todos os avanços que o Brasil teve. É terra arrasada, só assim o fascismo prospera. Então, não é de se surpreender que mais um funcionário do seu Bolsonaro destrua aquela entidade que ele foi nomeado para proteger. Então, nós estamos vivendo hoje um governo de destruição, de morte. É assim, é disso que o fascismo se alimenta. Me indigna demais, eu sou como disse o Bem-vindo outro dia, eu sou um ator visceral e eu sou um ser humano mais visceral ainda. A única coisa que eu posso dizer, com perdão da presença de vocês, é que temos mais um filho da puta no governo.
O Dedé, meu, aqui é proibido falar palavrão. Tudo bem, desculpa. Mas eu não. Desculpa, por isso que eu nunca fui político, presidente. Eu sou a própria falta de decoro. Isso aqui é um lugar que tem uma profunda participação religiosa, Benedita e eu, pode aceitar palavrão. Ô, companheiro, aqui também é para a gente brincar um pouco, né? Não, tudo bem, é que já, você já começou com um tema bem pesado, né, presidente? Seja sério, muito. Com o Zé de Abreu tem que brincar. Eu tenho uma pergunta aqui, Bené, que é para você. Essa pergunta é de um companheiro que você conhece, chamado Juca Ferreira, que está morando na Bahia. Ela é para você a primeira parte, mas a segunda parte é para o Zé de Abreu, e eu vou perguntar o seguinte. Bem, acabou de ser aprovada na Câmara a Lei Aldir Blanc, que foi uma lei da companheira Benedita da Silva. Sabe? É uma lei que prevê também a questão do auxílio emergencial. E amanhã vai ser votada no Senado. É isso, Bené? Exatamente. E há uma grande aprovação, uma grande expectativa pela aprovação dela. Eu queria dizer o seguinte, tem muita gente vivendo dificuldade, viu alguns até passando fome com suas famílias. Artistas, técnicos e todos que trabalham com arte e cultura. Artistas circenses, artistas de rua, os que se apresentam na noite, os que trabalham em equipamentos que estão fechados, estão sem ganhar. O setor é muito diverso e são milhões de pessoas por todo o Brasil. E tem uma coisa grave aqui que me dá pena, que é o seguinte. Os jornais de hoje estão noticiando que o nosso querido companheiro Nelson Sargento está vendendo os ternos e outros bens porque está em grande dificuldade. Se o país tem um governo que tem um artista como o nosso companheiro Nelson Sargento e o governo não se dá conta que esse cidadão poderia receber um auxílio emergencial para poder continuar comendo nesse país, esse país efetivamente está perdendo o respeito com o seu povo. Então, eu queria saber, Daniel, o seguinte, por que, que você teve a ideia de fazer essa lei? E depois eu queria que o José de Abreu comentasse essa situação que eu acabei de falar dos companheiros artistas que estão, sabe, sem ter onde trabalhar, sem estar ganhando nada, sem ter como sobreviver. Primeiro, Bené, depois o Abreu, depois da pergunta nova para o Sérgio Vaz. Okay. Eu vou dar uma resposta curta, que é o seguinte. Eu sou presidente da Comissão de Cultura da Câmara. Então, nós já vínhamos trabalhando uma série de leis para que pudéssemos usar o Fundo Nacional da Cultura e dar, né, mais uma implementada na cultura, porque acabaram com o Ministério, acabaram depois criaram uma secretaria, que não ficou uma secretaria ligada à cultura propriamente dita, ela foi para a cidadania, e essa coisa foi criando uma confusão. Então veio a pandemia. Quando chegou essa história do coronavírus, os primeiros a fecharem foram exatamente a cultura, que fez essa produção enorme, né? Fecha cinema, fecha teatro, fecha shows e as atividades nas comunidades, todas elas foram fechando, porque eles não tinham, não podia ter um ajuntamento de pessoas. Então, eles foram, né, para aquilo que nós estamos chamando de ter que ficar em casa para que não disseminasse a questão do coronavírus. E nós vimos que vários outros trabalhadores também estavam, mas a cultura não estava. E imagine, mesmo assim, a cultura é a única que se mantém gratuitamente ajudando as pessoas que têm que ficar em casa. Porque o que a gente vê é televisão, você lê um livro, você ouve uma música, né? Você conversa com o vizinho da janela de um lado para outro, se tiver. Aí quem canta, canta. Estão fazendo um show nas suas salas. Né? Cada um faz a apresentação possível. E nós temos deles muita gente passando fome. Aí começamos a fazer a tal da vaquinha. Isso é uma coisa escandalosa, como foi para as comunidades. O governo não chegou primeiro. Quem chegou primeiro foram as comunidades que se reuniram lá, principalmente o pessoal da cultura da comunidade, e começou a fazer as cestas básicas para ajudar.
Então, nós decidimos, foi feito por 26 representantes de partidos diferentes, de todos os partidos, quase praticamente, e fizemos isso para que eles também estivessem incluídos na, quer dizer, nessa verba emergencial. Uma coisa me preocupa, está no Senado, foi para a mão de uma pessoa que a gente sabe que nada na cultura, que é o Jacques Wagner. Fizemos um combinado de que ele não mexa, porque tem uma tratativa já pela Câmara que vai mandar e sancionar. E dentro do projeto, né, a Jandira fez essas... Ela, como relatora, pôde fazer uma grande articulação. Então, o projeto deixou de ser nosso. O projeto passou a ser do Congresso Nacional, da Câmara e agora do Senado. Então, tem 15 dias pós-sancionado para poder essa distribuição dessa verba. O que acontece isso? É o que eu penso, Lula. Quando você estava na presidência, e a Dilma também, nós, a cultura estava empoderada. Nós temos 5 milhões de trabalhadores e trabalhadoras na cultura. Eles estavam com 4,6% do PIB. Então, a cultura ela é de rendimento. Ela não é isso que tem que pedir favores, não. O investimento na cultura, você tem um retorno muito grande. Então, agora, depois do golpe da Dilma, então, agora, ainda, mesmo assim, a cultura está com 2,6% do PIB brasileiro. É o que ela produz. E queremos que ela produza mais. Como ela foi a primeira, ela também vai ser a última a ter que voltar às suas atividades. E a nossa preocupação é agora, depois do Senado, dessa verba que ela não é permanente, nós estamos lutando para que ela seja permanente. Jandira fez um esforço enorme, conversou o máximo que pôde para que a gente pudesse ir pelo menos até dezembro, mas nós já estamos com outra ação da Câmara para fazer com que eles estenda pelo menos até dezembro, que não sabemos quando vai parar essa pandemia, e eles, então, estarão recebendo esta verba. Desses 5 milhões, Lula, nós temos mais ou menos quase 3 milhões que realmente precisam. Então, nós fizemos esse projeto esperando que o Senado vote e que o presidente sancione, mas que ele pague, né, Lula? Porque as pessoas, tem pessoas que ainda não receberam essa emergencial de R$600. Estão na fila ainda, aguardando. Muito bem. Ô Zé, me diga uma coisa. Eu citei o caso do companheiro, sabe? Sargento. O que você acha de um companheiro como esse, que tem uma história profunda com o samba brasileiro, estar numa situação dessa? É terrível, né? Terrível, Lula, é terrível. Tava mais cedo conversando com a Maria do Rosário. Em Portugal, na França, existe uma lei específica para esse tipo de gente, para gente que colaborou tanto com a sua pátria, que tenha uma velhice digna. É uma aposentadoria especial para esse tipo de gente. Que o artista trabalha com o seu corpo, né? A gente vai ficando velho e o corpo vai indo para as cucuia. Outro dia vi uma entrevista da Rita Lee, e a Rita falou: o meu corpo não obedece mais à minha cabeça. Eu sempre dançava, pulava em cena, tal. Hoje a minha cabeça pula, mas o meu corpo não vai. Então ela resolveu se retirar. Isso acontece com o corpo do mundo. Quer dizer, realmente, o corpo da gente chega uma hora que não obedece mais à cabeça. Então tem uma lei de aposentadoria especial em alguns países do primeiro mundo. Eu estudei o projeto, a Lei Aldir Blanc. Aliás, o Aldir também, quando ele ficou doente, parece que ele estava vivendo uma situação um tanto quanto precária. E acontece com muitos artistas, né? Parece que faz parte da nossa vida ter um fim de vida complicado, duro e sem dinheiro. Mas essa coisa que a Benedita falou, o mundo artístico não é a gente.
A gente, nós artistas, os que estamos no palco ou na frente das câmeras, nós somos minoria. Para eu entrar em cena, eu tenho que ter um autor, eu tenho que ter um diretor, um assistente de direção, um cameraman, um assistente de câmera, um boomman, o cara que pega a minha voz, um assistente do boomman. Eu entro no figurino, lá está a figurinista que criou minha roupa, está a assistente do figurino que ajudou a figurinista a criar, está o camareiro que me troca. Eu vou fazer a maquiagem, tem o cabeleireiro, tem o maquiador, tem a mulher que corta a sua unha. E existe, para cada ator que entra em cena, para cada cantor que vai cantar no palco, existe uma infinidade de pessoas desconhecidas. E que, obviamente, não tem a mesma renda que nós, que estamos sob as luzes, na frente das câmeras e no palco, temos. E hoje, na quarentena, quem mais trabalha para vocês conseguirem ficar em casa são essas pessoas, somos nós e as pessoas que nos fazem artistas. Sem eles, nós não seríamos nada. E essas pessoas, essas pessoas sem nome, que só passam no fim do filme, no fim da novela, aquele crédito corridinho, e que no teatro só tem lá no programa, essas pessoas são iguais a gente. Elas têm que comer, elas têm que ter conforto, elas têm que ter o mínimo necessário para serem felizes, né? E realmente, com essa pandemia, o que aconteceu, como a Bené falou, o teatro, o show, foi o primeiro que parou. Pela primeira vez na história da Globo, o Projac fechou. Quer dizer, não, é um negócio absurdo. Eu trabalho lá na Globo há 40 e poucos anos. Depois eu vou dar uma notícia para você, Lula, em primeira mão, sobre a minha relação com a Globo. Mas é uma coisa impressionante você imaginar aquele Projac, aquela fábrica de sonho parada. Quer dizer, e os teatros hoje, tá se dizendo, os teatros, os shows, vão ser realmente os últimos a abrir. Porque o que acontece? O teatro é coletivo, é a audiência é pública, é um monte de gente, é um monte de gente junto. Quer dizer, não existe a possibilidade, anteontem vendo o Fagundes também dar uma entrevista, o Fagundes falou, vai encarecer muito você fazer um teatro com 2 metros entre uma cadeira e outra. É um show de música, como é que você imagina um show de funk ou de rock que todo mundo dança em pé no circo voador com 2 metros, 1,5 metros entre uma pessoa e outra? É impensável um negócio desse. A nossa a arte coletiva, a arte do show, do teatro é coletiva. Ela precisa de ajuntamento de pessoas e não vai poder ter. Então, realmente, o novo normal, a gente ainda não sabe como é que vai ser. Eu agradeço a Bené, agradeço a Jandira, agradeço a Wagner e a todos os deputados que aprovaram a lei. Espero encarecidamente que os senadores, tenho certeza disso, vão ter clareza suficiente para aprovar a lei do jeito que está, sem mexer, para que ela não tenha que voltar para a Câmara. E, obviamente, vamos ter que forçar uma barra para que o presidente eleito consiga não vetar a lei, né? Porque vai ser uma negociação que eu acho que não vai ser muito fácil, né? Quem odeia a arte, não... Bom, mas enfim, vamos esperar que ele não vete. E que não demore para sancionar. Pois é, e pague depois de sancionar. Olha, eu não sei se as pessoas sabem. A lei, mais ou menos, são 3 milhões, né, Bené? Que vai ser divididos entre governadores e prefeitos, os estados da federação. Quanto? 3 bilhões. 3 bi, que já é do fundo. Entre todos os estados e prefeitos. Esse dinheiro já tem do Fundo Nacional de Cultura. Não vai precisar tirar de ninguém, viu? Viu, Bolsonaro? Não vai tirar da saúde para botar na cultura. É um super... Não, já está lá a lei. Já está lá. Vamos parar de frescura, não vamos... Desculpe o palavrão. Ô, Lula, me desculpe. Decoro, para mim, tem acento, é decoro. Eu sou a própria falta de decoro, presidente, me desculpe. Ô, Benedita, só uma parte. Tem uma lei, a PL 253, da Érica Malunguinho, aqui em São Paulo, que me parece... Eu continuo não ouvindo o Sérgio. É. Tem alguma coisa aí, não é aqui. Eu escuto. Não, tem uma lei, a PL 253, da Érica Malunguinho, deputada aqui de São Paulo. Ele está falando da lei da Malunguinho. Com a Alessi Brandão, que acho que foi inspirado nessa lei da Benedita aí. Que está tramitando, Sérgio, não foi aprovada ainda. Sérgio, é o seguinte: você é responsável pelo sarau mais importante da periferia de São Paulo. A periferia de São Paulo e do Brasil, que tem uma.
uma enormidade de artistas, sabe, de cantores, de mágicos, de pessoas que trabalham em circo, que às vezes trabalham a noite inteira, ganham R$1.000, R$500, às vezes nem conseguem. Eu tenho uma pena quando eu vejo um cantor no restaurante cantando, além dele não ganhar quase nada, quando ele termina de cantar, ninguém bate palma, o pessoal mal educado se quer bater palma. Eu queria que você contasse, ô Sérgio, como é que vive esses artistas na periferia de São Paulo, as pessoas onde você convive, onde você trabalha com o pessoal da Cooperifa. Bom, o Sarau da Cooperifa foi criado em 2001, por mim, o poeta Marco Pezão, e a ideia da gente era se reunir no bar, que era o único espaço público que tinha na época, para se ouvir e falar poesia. Nesse período, as pessoas que foram chegando foram trazendo seus poemas, sua arte, foi encontro de artista, lugar de afeto. Acontece que se está ruim para os grandes artistas da grande mídia, você imagine para os artistas da periferia, que muitas vezes não tem espaço, não tem onde trabalhar, não tem reconhecimento. Para isso foi preciso criar a nossa própria literatura, o nosso próprio teatro, a nossa dança. Então a gente está muito difícil porque quando um artista, um poeta do sarau, lança um livro, ele passa pelo sarau do Binho, ele passa pelo sarau Hélio da Corrente, ele passa pelo sarau da Brasa, ele passa pelo sarau do Grajaú, ele vai nos slams, ele tem aonde percorrer e vender seu livro. Nessa época de pandemia, já não tem onde vender o seu livro, até porque as livrarias não aceitam vender os nossos livros. Então a gente perde tipo de mercado. Se não pode ir no teatro, também o teatro também não pode se apresentar aqui. Então é muito difícil, porque na periferia, muitos artistas são artistas cidadãos, têm dois empregos. Além de trabalhar numa empresa, ainda faz teatro, ainda dança. Então as pessoas estão vivendo também de vaquinhas, e são pessoas que estão sobrevivendo e ajudando outras pessoas a sobreviverem. Porque há muitos projetos aqui, criados, por exemplo, como o Bloco do Beco, que é um projeto criado para distribuir cestas básicas, Nego Jobs, comunidade de várzea distribuindo cesta básica. Então, a gente ainda está sobrevivendo e ajudando a sobreviver. Então, é uma situação muito difícil, porque nesse momento, o Estado não dá para nós essa segurança, não nos reconhece. Né? Nós, como cidadãos negros e periféricos, somos tratados nesse país como os imigrantes ilegais. Então, você imagina a nossa arte ainda como é tratada, ainda como exótica, como as pessoas acham que a gente não tem direito a essa fatia do Estado, que tem o dever de promover cultura. Perfeito. Companheiros, eu não tenho patrocínio, então aqui Beneno vai ter publicidade. Eu vou voltar a fazer uma pergunta do Fernando de Moraes agora para o Zé de Abreu. Opa, Fernandão. Fernando de Moraes, que foi secretário da Cultura também em São Paulo. Sim. Ele está perguntando, ele está dizendo o seguinte: o governo ameaça fechar a Cinemateca Brasileira, que já tem 80 anos e que foi prometida pelo genocida a Regina Duarte, no Prêmio de Consolação. Li que lá está depositada boa parte da memória brasileira desde 1895. O que fazer, Zé de Abreu, para impedir o fechamento da Cinemateca? Ah, meu Deus do céu. É aí que está. O que impedir? O que fazer para impedir o desmatamento da Amazônia? O que fazer para impedir a entrega das terras indígenas para os companheiros de Regina Duarte, os criadores de boi de 3 milhões à cabeça? O que fazer, meu querido? Eu não sei o que fazer. É tal história. Esse governo foi feito para desmontar. Obviamente, aquela história de nomear a Regina para Cinemateca, no mesmo dia isso caiu. A gente viu na internet, não existe cargo para ela. A Cinemateca não é mais um órgão que é controlado por uma... Existe uma parceria público-privada, não existe cargo, ela só podia entrar como se fosse fiscal do governo. Aí cria-se um problema e aí se fala em fechar a Cinemateca. Eu não acredito que vai se fechar a Cinemateca. A Cinemateca ela está passando por momentos muito difíceis, né? O governo não cumpriu a sua parte na doação, não é doação, é obrigação do governo passar o dinheiro para a empresa que está controlando hoje a Cinemateca.
E eu não sei o que fazer. Os cineastas abraçarem a Cinemateca, cercar a Cinemateca. Eu não sei, gente, é muito difícil. Eu acho que a gente está vivendo um momento hoje. O nosso Brasil está vivendo um momento tão esdrúxulo que nós estamos discutindo Cinemateca na maior pandemia da história. Nós estamos discutindo ditadura, nós estamos discutindo racismo na Fundação Palmares. Nós estamos discutindo uma coisa completamente fora de qualquer padrão no mundo, né? A gente tinha que estar todo mundo discutindo como salvar vidas. Mas a gente é obrigado, por conta desse genocida, pensei o palavrão, mas não disse, a gente tem que pensar em Cinemateca, tem que pensar, nós temos que pensar hoje em vida. A política hoje é salvar vidas. Os brasileiros estão morrendo às pencas. Somos mais de 30 mil, mais do que a população inteira da cidade onde eu nasci. É uma Santa Rita do Passa Quatro inteira que morreu. Em 15 dias, nós dobramos o número de mortes. Isso sem falar na subnotificação. Quer dizer, nós estamos vivendo um momento no Brasil completamente fora de qualquer registro histórico que eu tenha tido nos meus 74 anos. Não sei o que fazer para salvar a Cinemateca, não sei o que fazer para salvar os índios, não sei o que fazer para diminuir, acabar com o racismo, não sei. Estamos... Talvez a resposta seja aqui, no meu lado direito da tela. Talvez a volta do presidente Lula para botar esse país no lugar, eu não sei. Para mim, é a única opção. Eu acho, companheiros, que nós temos um problema sério no Brasil, porque nós temos um governo que é impressionante, companheiros, é que todo mundo sabia quem era o Bolsonaro. Se tem um presidente da República que foi eleito sem enganar ninguém, que se apresenta na televisão como pessoas inteligentes, estudiosas, que pensam, sabe? Ninguém, sabe, foi enganado pelo Bolsonaro. Todo mundo sabia que ele não gostava de educação, que ele não gostava de cultura, que ele não entendia de economia, que ele não gostava de negro, que ele não gostava de índio, que ele não gostava de mulher, que ele não gostava de ninguém, que ele era homofóbico, ou seja, tudo que não presta, ele era favorável. E as pessoas sabiam. E ainda eu vejo pessoas dizer, eu tenho dúvida entre ele e o Haddad. Eu tenho dúvida se eu vou votar nele ou no Haddad, porque eu não vou votar no Haddad por causa do PT e votou no Bolsonaro por causa do grande partido chamado PSL. É fantástico, ou seja, é um país realmente extraordinário. Então, ele colocou para cuidar da cultura quem não gosta de cultura, colocou para cuidar da educação quem não gosta de educação, colocou para cuidar da saúde quem não gosta de saúde, colocou para cuidar, sabe, do meio ambiente, quem não gosta do meio ambiente. Ou seja, é um louco maluco. Eu até brincava outro dia, Bené, que ele tem um ministro que é astronauta. Eu até pedi para ele, para avisar para o ministro, avisar para o guru intelectual do Bolsonaro que a Terra é redonda. Só para ele se tocar. Então, eu queria perguntar, um governo que não gosta de nada, ele não gosta de povo, sabe? Ele não gosta de povo. Ele gosta, sabe, do que ele gosta. Ele gosta dos três filhos dele. E gosta de azucrinar a vida da sociedade brasileira. E as pessoas sabiam que ele era. Algumas personalidades que agora estou falando, e as pessoas não votaram nele por causa dele só. As pessoas votaram nele por causa de uma coisa chamada política econômica definida pelo mercado brasileiro que atende aos interesses do sistema financeiro. Porque ninguém que fala mal do Bolsonaro quer tirar o Guedes. Ninguém. Ou seja, pode tirar o Bolsonaro, coloca alguém, mas que continua fazendo as coisas que está fazendo na economia. Direito dos trabalhadores, NECA. Trabalho informal, trabalho formal, NECA. Aumento do salário mínimo, NECA. Salário para empregada doméstica, NECA. Habitação para pobre, NECA. Ou seja, é colocar alguém que pense de forma inteligente como fazer o mercado, sabe, ganhar mais dinheiro e o pobre ficar mais pobre. É assim que eles querem. Então, ô querido Sérgio, vai, deixa eu perguntar para você uma coisa, querido. Como é que nesse país
tem tantos governos que não gostam de cultura ao longo da história. Às vezes... É para dizer que não gosta de cultura. Bom, cultura é por onde passa a cidadania das pessoas, né? Depois, pasme. Eu pensei que a Cristina... Eu pensei que a Regina Duarte gostava de cultura e eu percebi que ela também não gostou de cultura. Então, me explica, Sérgio. Você que é um companheiro, sabe, que fica em casa, às vezes, no barzinho lá, fazendo a coperifa funcionar, me explica por que essa gente odeia tanto cultura. Será porque a cultura contribui com a formação política das pessoas, melhora a consciência das pessoas? Fala, Sérgio. Ah, exatamente isso. Primeiro porque a cultura traz cidadania. Eu venho, o Sarau da Coperifa acontece no Jardim Guarujá, ao lado do Chácara Santana, Parque Santo Antônio, Jardim São Luís, Jardim Letícia, na região de Pirapora e Jardim Ângela, que você conhece muito bem. É, que em 1996 foi eleito pela ONU o lugar mais violento do mundo. Quando nós começamos a fazer poesia nesse bar, quando a gente começou a desenvolver, várias pessoas começaram a dar ideias, a gente percebeu que as pessoas que queriam mudar da periferia começou a entender que queria mudar a periferia. Então, isso já é um processo cultural acontecendo. E para isso acontecer, a gente teve que desacralizar a literatura. Foi preciso a gente começar a escrever a nossa própria história, do nosso jeito, ouvir e falar. Então, o Sarau da Coperifa é reunião de pessoas que adoram Deus chamado trabalho. E essas pessoas começaram a ouvir poesia, começaram a ouvir literatura e ali começaram a desenvolver a sua cidadania. Então é por isso que as pessoas, toda ditadura, ataca primeiro a educação e ataca a cultura, porque a cultura tem essa vantagem de humanizar as pessoas. O que a cultura faz é humanizar as pessoas. E ninguém quer ser humanizado nesse país. As pessoas não reconhecem as pessoas. E é por isso que é preciso atacar a cultura. Nós estamos lá. Nesse momento que o país passa por esse momento sempre existiu para a gente. Então, as pessoas falam, o rap é violento, a poesia periférica é violenta. Violento é o Estado que não nos reconhece. Né? Então, violento é todas as ações que impedem o pobre e o negro de ter conhecimento da sua própria história. Por isso que a gente se juntou com o pessoal da educação, com professores e professoras da rede pública, se juntou com os trabalhadores. A gente tem um projeto de poesia junto com o futebol de várzea. São 8 times de futebol de várzea, 2 times de futebol de várzea feminina. Porque dentro da comunidade, eles estavam achando que a gente era intelectual. Então a gente pensou, então tem algum erro aí. Se nós que somos da cultura, da periferia, não estamos comunicando com o pessoal da várzea, então a culpa não é da várzea, a culpa é nossa. Então nós temos que descer do pedestal dessa coisa que a gente acha que sabe e falar com o povo. Então, eu acho que a nossa cultura representa muito isso. Não basta só vender o livro, é preciso formar o leitor. Não basta fazer teatro na periferia, é preciso formar o público leitor de teatro. O audiovisual que tem na periferia. Na periferia, hoje, os cineastas estão fazendo eventos de cinema nos becos, nas lajes, em qualquer lugar que haja um espaço. Nesse momento que querem fechar a Cinemateca, tem muita gente passando filmes na rua, de graça, com pipoca gratuita. Então, esse é o poder que tem a cultura, de transformar. Foi através dessa cultura dos saraus, dos slams, do hip-hop, que foi muito importante na nossa formação, é de levar luz, de dar conhecimento. E ninguém quer que as pessoas tenham conhecimento. Quando alguém entrega uma cesta básica para alguém, ela fica feliz em entregar, a pessoa fica infeliz em receber. Mas você sabe que, na verdade, a pessoa queria comprar aquela cesta básica. Então, a nossa cultura na periferia é fazer com que as pessoas entendam o porquê que elas estão na periferia, porquê que elas moram na favela, porquê que existe o racismo, porquê os ônibus são parecidos com os navios negreiros, o metrô, o trânsito, a violência policial, o genocídio da juventude negra e periférica. Então, é através da cultura. Então, a nossa cultura é muito importante que ela dialoga diretamente com essas pessoas, o nosso povo. Então, para nós, é fundamental a nossa literatura nesse momento, porque ela tem dado um alento e farol para as pessoas da favela e da periferia. Você, Lula, como é que vocês têm se reunido nesse momento em que o confinamento é a melhor garantia
para enfrentar o tal do Covid-19? Bom, nesse momento a gente está em videochamada, fazendo live, trocando ideias, batendo um papo, porque é um momento de fortalecimento das ideias também. Porque eu sempre falo, nós da periferia temos experiência em sofrimento e a fase do medo já passou. Agora a gente é preciso estar forte e atento para quando a gente sair de casa, saber o que está acontecendo no mundo e estar preparado para resolver isso. Então é um momento de desmonte da cultura, né? A Cooperifa é num bar, a gente não paga aluguel no bar do Zé Batidão. Então a gente não está sofrendo tanto quanto alguns espaços culturais que dependem do aluguel, que não conseguem pagar a água e luz, não conseguem pagar o funcionário. Então, nós estamos vivendo nesse momento muito difícil desse encontro. A gente está nas redes sociais, mas as redes sociais não fortalecem, não dá comida para ninguém. As pessoas querem atuar. E muito mais do que ganhar dinheiro, a gente sente falta do abraço da comunidade. A gente sente falta de chegar na beira do campo, de ir na feira, de ir no islã, de ir no sarau, chegar na favela, ouvir um bom samba, um samba da hora. A gente sente saudade do samba do Arruda, no Santa Teresa, no Imbu, do samba da Vela. A gente sente essa saudade. Até porque o nosso povo não tem quintal. Nosso quintal é a rua. E hoje estar fora da rua é complicado pra caramba. As ruas do Facebook não nos fascinam tanto quanto as ruas de terra, os asfaltos que a gente aprendeu a andar, a observar, saber como funciona, saber quando a rua está sinistra, mesmo sem ninguém falar nada. Nós estamos sentindo falta do nosso povo, do afeto. A gente está ouvindo a poesia do outro, o samba do outro, mas ainda falta o encontro nos olhos, que é o que nos fortalece. Nós somos esse povo apaixonado pelo povo. É diferente, é difícil explicar para as pessoas que não conhecem a periferia, que não conhecem o povo negro, que não conhecem a favela. Nós somos um povo foda, entendeu? É diferente, a gente anda diferente, a gente canta diferente, a nossa pele é diferente, a gente chora diferente, mas a gente quer sobreviver feliz. A gente está lutando por felicidade. As pessoas não entendem isso. O exotismo fica por conta de quem não nos conhece. Nós somos um povo livre e inteligente que, nesse momento, está em casa se preparando para lutar. Porque se o sofrimento, se a polícia, se o Estado ainda não matou a gente ainda tem chance ainda. Muito bem, Sérgio. Eu só quero é ser feliz. Andar tranquilamente na favela onde eu nasci. Ô, Beleza, me conta uma coisa. Lula, peraí. Ô, Lula. Oi. Só para não mudar o assunto. Você não sabe o problema que eu estou vivendo aqui. Só agora eu consegui ouvir o Sérgio, porque estou com isso aqui ligado. Ele vai dar uma bronca, pensando que eu estou... Bravo, Bené! Resolveu o problema. É porque só por aqui eu consigo ouvir o Sérgio. E essa preciosidade que é o Sérgio, meu filho, eu tenho que ouvir. Claro. Ó quem fala. Ó quem fala. Agora Bené, você botou o pitanga no bolso. Bené, deixa eu te fazer uma pergunta, Bené. Eu fiquei curioso. O único partido que votou contra o projeto de lei... O único partido que votou contra foi o Partido Novo. Foi. Com o argumento de que essa lei ia privilegiar um setor. Você acha que uma lei como essa, Bené, é privilegiar um setor ou é garantir direitos a um setor? Está na cara, é evidente, presidente, que esta lei não pode, diante do que se dá para os banqueiros, diante do que se entrega para os Estados Unidos, diante de tanta miséria que esse povo tem, diante do fato de ter um grande desemprego, diante do fato de que não aumentam esse salário como aumentou no seu governo, que tenha todo ano aumento salarial, agora é um desemprego enorme, dizer que esse pouquinho, porque a cultura dá muito mais retorno do que isso, eu ouvi o Sérgio falando, é uma coisa tão rica que a gente nem alcança, de tão rico que é a cultura brasileira. Então, dizer, votar, dizendo que, olha, não podemos ter... Agora é a meritocracia de classe. Então, quem merece, quem não merece. Quem vai morrer,
na pandemia e quem vai ficar? Quem tem respirador, quem não tem respirador? Nós estamos vivendo uma tragédia. E é evidente que foi um absurdo não votar essa matéria de uma mixaria de R$600 para dar para esse trabalhador, principalmente que está vendendo pipoca dentro do cinema, para aquele que está fazendo o seu funkzinho, o seu passinho, que está lá rodando na comunidade, fazendo uma pipa para as crianças, fazendo o seu festival, tudo é da cultura brasileira, o samba. Então, esse projeto foi para atender exatamente, e a maioria vai ver que eles receberam votos dessas pessoas simples, das quais ele não quis ali. Né? São pessoas que não estão na TV todo dia, mas são pessoas extremamente importantes. Então, Lula, na verdade, a gente tem o pior Congresso, a gente tem a pior Câmara, você está assistindo tudo que vem acontecendo, estão militarizando o governo inteiro, botando os negros para sofrer, para matar. O presidente quer botar uma arma na mão de cada um, para as pessoas se defenderem. Defenderem de quem? Da cor da minha pele? É isso? Por isso ele tem esse Capitão do Mato lá. Por isso nós, brasileiros, precisamos reagir. Reagir mesmo, principalmente nós, os negros, que fazemos a cultura desse país também. Uma cultura irreconhecida por eles. Eles gostam de nos ouvir, gostam de ver sambando no carnaval, gostam de tudo isso, mas dá o valor necessário pelo nosso trabalho, pela produção que se faz, isso eles não querem. E, de novo, eles não têm nada. Ô Benedita, Lula, ô Sérgio, o seguinte, olha, quando eu estava... Eu saí do Brasil, na realidade, em 2014. Logo em seguida, o embaixador Pock, Lula, o embaixador Pock assumiu lá a França, não foi? Foi. E ele fez um discurso, quando ele assumiu, dizendo que a França, a cultura da França, gera de impostos para o governo francês 7 vezes mais do que a indústria automobilística. A indústria automobilística francesa não é fraca, não. Eles têm Renault, Citroën e Peugeot. Fora outras fábricas todas, a indústria cultural francesa dá 7 vezes mais ao povo francês em termos financeiros do que a indústria automobilística. Fora o rendimento cultural, obviamente, que a cultura traz para... Então, você vê, nós da cultura, nós não somos mamadores de Lei Rouanet. A gente produz, a gente é uma força de trabalho que produz muito dinheiro, que gera muito imposto ao país. A gente não é sanguessuga. É um conceito que lançam da gente. A gente não, a gente é trabalhador, a gente gera. Eu pago 32% de imposto de renda do meu salário. Quer dizer, a gente é normal, é trabalhador, não é não, esse brilho que as revistas de celebridade dão ou davam, agora quem dá é a rede social, isso é para uma minoria. A maioria de nós, artistas, técnicos da área de diversões públicas, nós somos pessoas normais. 80% ganha muito pouco. Como a Bené falou. Também trabalha no cinema aquele cara que vende pipoca, a bilheteira do cinema, certo? Que ganha quanto? Quanto ganha o pessoal que trabalha em produção de teatro? O cara que faz a mercenaria do cenário? A costureira que costura os nossos figurinos? É um monte de gente. Isso tudo gera imposto, gera renda, isso faz parte do PIB. Nós não somos exploradores do governo, mamadores de Lei Rouanet. Isso é piada. O companheiro Sérgio, companheiro Reabreu, companheira Benedita da Silva, eu estou tentando evitar de falar de política, mas sou obrigado a entrar um pouquinho na questão política, Bené. E entrar com muito carinho, porque eu tenho pergunta de muita gente boa aqui que mandou perguntas, sabe? E eu queria perguntar para vocês três o seguinte. A gente vinha num momento muito importante de conquistas sociais, de inclusão social no Brasil. As pessoas podem até reconhecer que o governo do PT teve defeitos, sabe? Vocês estão vendo
sabe, que foi o meu ministro da cultura. Depois do Gil ficou o Juca. E a gente tinha uma preocupação exatamente de compreender o papel econômico, não apenas o papel político da cultura, mas o papel econômico que a cultura representa. Sabe, é muito dinheiro em movimento, não é uma coisa, sabe, que enriquece uma pessoa só. Pode um só ficar muito famoso e ganhar muito dinheiro, ter um grande contrato, mas tem, como disse o Zé Abreu, milhões atrás dele que ganham pouco, que trabalham, que ralam, sabe, que entram cedo, que carregam o piano, mas não tocam o piano, né? Que monta um cenário para a orquestra fazer o seu baita show, mas não entende sequer, sabe, aquilo que está sendo tocado. Essa gente precisa sobreviver. E a gente, em todo o período do nosso governo, tentamos olhar para os de baixo. Ou seja, eu lembro do orgulho que o companheiro Luiz Dutra, que foi meu secretário-geral da presidência, dizia para mim. Nós fizemos 74 conferências nacionais para discutir tudo que é política pública, tudo. Essa semana eu fiz uma reunião, Benedita, uma live com os rancenianos. Os rancenianos que ninguém gostava de encostar perto do ranceniano. Eu lembro que quando eu levei eles no salão de autoridade no Palácio Planalto e dei um abraço e beijei cada um, mesmo com uma certa deformação, sabe? A quantidade de gente que chorava emocionado, que era a primeira vez. Isso vale para todas as esferas. Então, ô Bené, você não acha que o ódio exercido por uma parte da elite brasileira que vem desde os tempos da escravidão, nós temos que lembrar que os grandes empresários, sabe, de um pouquinho da proclamação, antes da proclamação da República, eram traficantes de contrabando. O grande negócio era contrabandear negros, que eram vendidos aqui a preço de ouro, valia mais do que qualquer animal. Então, eu vi um trecho que tinha um cidadão no Piauí que tinha 1.300 escravos. Ele era tão rico, né, que ele tinha uma orquestra só para ele. Ou seja, essa gente, Bené, você não acha que o ódio que essa gente criou contra o PT, você não acha que é pelo fato do PT ter ousado incluir os pobres ou transformá-los em cidadãos ou cidadãs, da direita à empregada doméstica, da carteira profissional, da férias, da jornada de trabalho, da hora de almoço. Sabe, você não acha que isso incomodou, sabe, colocar meninos negros da periferia nas universidades desse país, estudando ao lado de um que podia pagar a mensalidade? Ou seja, as pessoas, ao invés de reconhecer a importância de um pobre estar na universidade, tinha gente que ficava com raiva. Aquele filme, sabe, da Regina Casé, A Que Horas Ela Volta, é um pouco do retrato do comportamento de uma parcela da elite com a ascensão da pessoa que trabalha na sua casa. Sim. Ou seja, ela até diz para os outros, nossa, ele é da família, nossa, como ele é legal, nossa, ele é bonzinho, o seu Zé é maravilhoso, o seu Zé cuida do jardim, sabe? Mas não é capaz de colocar o seu Zé na mesa para almoçar, não é capaz de colocar o seu Zé na mesa para jantar, sabe? Não é capaz de querer dar terceiro salário. O cara está no restaurante, ele toma um uísque, ele dá R$100 de gorjeta, sabe? Mas ele não tem coragem de dar R$10 para o seu jardineiro. Tudo custa caro. O salário mínimo é pouco. Sabe? Ele está numa festa e fala, o salário mínimo é muito pouco no Brasil. Mas quando vai pagar para o empregado, ele acha que é muito. Ele quer diminuir. Então, Bené, você não acha que sabe, foi isso que mudou um pouco, sabe, a cabeça desse Brasil? Ou seja, nós éramos um país mais feliz do mundo, era o povo mais otimista do mundo. No tempo do meu governo, sabe, em pesquisa feita pela ONU, o Brasil era o país de maior expectativa de esperança no mundo. Por que que você acha que isso mudou tão de repente, Bené? O ódio cega. O ódio, né? A ira que tinham, não só no fato das coisas que foram feitas pelo Partido dos Trabalhadores, mas da sua liderança. É invejável, porque um homem simples do povo, um trabalhador, ser presidente da República, e poder fazer mais universidades do que eles fizeram,
de dar oportunidade para o menino da favela que tinha os seus sonhos, que queriam realizar os seus sonhos e que nunca puderam. Lula, sempre quando eu conto isso da sua gestão e de Dilma, eu não posso. Às vezes eu não gosto de contar porque até eu choro. A minha filha passou no vestibular, Lula. E naquela época eu não tinha como colocar uma roupa e um sapato na minha filha. E a minha filha não foi para a universidade. Por isso, Lula, que se você não tivesse feito nada, só o simples fato de dar a cada um a consciência do saber, do direito, isso é uma coisa extraordinária. E principalmente quando você vai atingir uma população negra, uma população pobre, símbolo da marginalidade colocada por eles, de direito todo retirado, sentar com essa negrinha no avião, estar com essa negrinha do meu lado no mesmo restaurante, estudar na mesma escola, não, isso é demais. Tanto é demais que deram o golpe e agora nós estamos vendo o fascismo entrar aí. Eu fiquei apavorada enquanto gente negra quando eu vi o Bolsonaro, tem que falar de política, não podemos deixar de falar, ele incentiva, ele estimula o racismo, ele estimula, ele massacra, ele pisa as pessoas pobres. Eu quero falar uma coisa boa, porque eu já falei com Deus, eu não quero ficar uma pessoa assim, mas esse governo é intolerável, Lula. Eu vi aquelas pessoas vestidas, até eu escrevi que é para mim não falar errado, né? Porque é uma palavra que a gente não usa, mas a Ku Klux Klan, eles estavam vestidos assim. E isto, e a gente vê esse negro que foi apertando o pescoço e o pior que você vê que tinha os outros brancos lá também, policiais, e não fizeram nada, deixaram matar. Isso é ódio de raça, Lula. Isso é ódio de classe. Você mexeu com eles. Você fez essas coisas e isso não pode. Mas é por isso que também nós temos que estar muito unidos, nós temos que ir para as ruas, nós temos que fazer o que for possível, porque a gente quer nosso direito de volta, a gente quer a nossa cultura brasileira de volta, a gente não quer entregar, e por isso fizeram. Mas graças a Deus que o mundo inteiro, o mundo, a gente estava orando, e eles não conseguiram te derrotar. Não conseguiram te derrotar. Te prenderam, mas não conseguiram te derrotar. Porque a gente ainda tem esperança. A gente ainda tem fé, Lula. Eu tenho essa fé que você vai voltar. Você vai voltar para... Agora não é nem para dar continuidade, porque depois da pandemia isso vai ficar uma coisa que a gente vai ter que rever muito para poder colocar esse país no trilho. Mas a gente tem que estar organizado para fazer isso, para impedir que eles, de novo, queiram colocar todos nós na senzala. É isso, Lula. O ódio não adianta. O ódio é porque não tem condição. Eles podem fazer o que quiserem contigo, mas não vão tirar a sua inteligência. Você é um homem iluminado. Não adianta. Não adianta que não vão. Eu tenho dito que o ódio é tão grande que eu, como uma mulher evangélica crente, se Jesus voltasse na Terra agora, eles iam pegar a metralhadora e ia metralhar, e até mesmo cristãos iam fazer isso, porque fizeram isso nas igrejas na época da eleição, todo mundo fazendo arminha. Agora estamos aí, todos nós, levando na cabeça, mas ainda temos esperança, porque em Deus há misericórdia, então eu tenho certeza que nós vamos superar isso. Mas esse ódio é terrível, Lula. Ele é muito cego, ele faz muito mal, ele faz mal à alma, eles têm... dá nojo, dá asco de ver essas pessoas. Mas elas são tão pequenas, Lula, mas elas são tão pequenas que elas não podem, de forma nenhuma, reconhecer a grandeza desse povo brasileiro e o que você fez
para as favelas. Eu, favelada de 57 anos morando na favela. Eu, favelada, que estava acostumada a ver arrebentarem a cara, entrarem na nossa casa, tirar nossa comida, despejar para procurar maconha no fundo da lata e depois virar o arroz junto com o feijão, o maior sacrifício do mundo. A gente viu, a gente comprou carne, a gente fez churrasco, a gente foi, levou os amigos para casa, tinha minha casa, minha vida, já não tinha mais vergonha de tudo. Isso deu um ódio nessa gente, mas um ódio que eles querem agora acabar, é uma luta de classe, querem acabar porque eles não vão suportar o que ainda vem para nós, que a gente tem fé nisso. E você percebe... Mas como eu desabafo... Você percebe que é uma luta de classe de cima para baixo. Não é os trabalhadores que têm o ódio, é eles que têm o ódio dos trabalhadores. Ô Zé, Zé de Abreu, querido Zé de Abreu, eu vi que você estava emocionado aí, você que é um artista bem-sucedido, você que sabe, é uma das pessoas proeminentes da televisão, do cinema brasileiro, um homem que poderia estar vivendo no bem bom sem se meter em política, e toda oportunidade você faz questão de dizer quem você é, de que lado você está e o que, que você pensa. Me diga, o que, que você acha que estimulou o ódio nesse país? Ah, eu acho que a Benedita só falou a verdade, Lula. Eu acho que a Dilma começou a cair quando assinou a lei que dava direitos à empregada doméstica, né? Aquilo foi uma... Eu no prédio que eu morava, aquilo foi um escândalo. Como dar direito à empregada doméstica? Olha, nós estamos no século XXI. Quer dizer, é um negócio inacreditável, né? O Brasil é o único país do mundo que tem dependências de empregada, tem elevadores de serviço. É uma coisa que todo estrangeiro estranha. É um negócio que não faz o menor sentido, né? Ter aquela pessoa que acorda às 6 horas da manhã para servir o café do menino que vai para a escola e às 10 da noite ela serve o jantar do marido que chegou do happy hour. Que diz que veio do trabalho, mas veio do happy hour e vai jantar tarde. Então, aquela pessoa que trabalha das 6 horas da manhã às 11 horas da noite, porque depois que ele jantou e tomou o vinho, ela ainda vai lavar a louça, né, do jantar para no dia seguinte, às 6 horas da manhã, está tudo de novo pronto para poder dar o café da manhã para o menino que vai para a escola. Essa pessoa que trabalha 14, 15 horas por dia, ter direitos, isso é um absurdo. Quer dizer, ali eu acho que começou o primeiro apoio ao golpe contra a Dilma. Claro, isso eu estou sendo primário, ok? E aquela outra coisa que me parece que aí o bicho pegou também foi quando ela forçou a queda de juros, forçando a Caixa Econômica e o Banco do Brasil baixar juros, e os outros bancos foram juntos, né? Então, acho que ali a coisa realmente degringolou. Claro, tem várias outras coisas misturadas nisso aí. Mas, Lula, sem dúvida nenhuma, eu acho que aquela história, eles odeiam a gente pelo que a gente fez. O ódio ao PT é pelo que você fez, não pelo que você deixou de fazer. Você é um espelho que não é... O Narciso acha feio o que não é o espelho. Você mostrou para eles o que se pode fazer no Brasil. Você foi... a única vez... Foi muito... Ah, por que o PT não fez? Gente, em 500 anos foi a primeira vez que alguém pensou em dar ao brasileiro o direito de comer 3 vezes por dia. Quer dizer, por mais que você e a Dilma tenham feito, não dá para fazer tudo, obviamente não dá para fazer tudo, mas você provou em 8 anos de mandato, você colocou o espelho na cara deles. Hoje eles veem, eles querem se ver, mas eles veem você. Quer dizer, não há possibilidade de comparar o nosso governo com os 500 anos de governo que teve esse país. Quer dizer, então, é óbvio que o ódio é exatamente esse. É aquela história da colunista da Folha que foi demitida, que publica: que prazer eu tenho de ir a Paris se na Torre Eiffel eu vejo o porteiro do meu prédio. Se no avião eu viajo sentado ao lado da empregada do vizinho. Não me basta ter dinheiro, não me basta ter tudo que eu quero. Eu quero que o outro não tenha. É engraçado isso. Uma das coisas que eu gosto muito de viver fora do Brasil é para entender outros povos, né?
Na França e aqui na Nova Zelândia, por exemplo, a diferença entre um assalariado e um grande são 3 vezes. Um baixo salário é 20 dólares por hora, um altíssimo salário são 60 dólares por hora. Quer dizer, as pessoas aqui querem ser classe média e são felizes com isso. Não ficam olhando o carro que o vizinho comprou para tentar comprar um carro igual. O francês, muito francês, talvez até pela igualité, eles têm até vergonha de trocar de carro todo ano. Não se faz isso. Não se tem essa coisa, eu sou feliz, eu ganho, para mim está bom, está bem, não tem a inveja do outro, não tem essa coisa de querer... O brasileiro é engraçado isso, ele quer ir para Paris, mas ele não pode deixar que a empregada vá. O que tem o cu com as calças? É um negócio muito louco isso. É isso que, como o Benê bem falou, é ódio de classe, é ódio de raça. E no Brasil, raça e classe, o preto e o pobre no Brasil é quase a mesma coisa. Os pobre e preto, quem é morto é pobre e preto, quem vai para a cadeia é pobre e preto. É muito louco. Eu obviamente, eu sou um grande privilegiado no Brasil, né? Eu nasci branco, eu nasci classe média, e isso já me dá um privilégio incrível. Vendo um videozinho hoje de uma série americana, o pai e a mãe ensinando ao filho negro como se comportar na rua. Aquela cena é genial. Agora mesmo, lendo o poema do Sérgio, depois, Sérgio, eu vou fazer uma live e vou ler algumas coisas suas, a comparação entre um garoto negro e um garoto branco. Quer dizer, como isso, que privilégio é esse? Por que você não pode aceitar que um negro, que a sua empregada tem um filho na faculdade, o que lhe faz pensar que você é melhor do que o outro? O que lhe faz? O que te deu na cabeça de pensar, seu desgraçado, que você é melhor do que o outro? Pensa, olha no espelho, rapaz. Se você não escovar os dentes todo dia, você vai ficar com mau hálito. O teu pum cheira mal. Mas agora, Lula, eu queria aproveitar um momento para dizer a você, eu acabei de fechar um distrato com a Globo de uma maneira extremamente... boa para os dois lados. Há 2 meses a gente começou uma negociação e fechamos a negociação há cerca de 1 mês. Semana passada eu tive uma boa conversa com o Schroeder, que é o diretor artístico. Eu vou me desligar da Globo no dia 30. Continuo trabalhando lá por obra certa, mas sem contrato, depois de 40 e tantos anos. E é uma nova maneira de a Globo se relacionar com os seus artistas. E para mim também estava muito difícil sobreviver fora do Brasil com um salário em real. Quando eu saí do Brasil pela primeira vez, em 2014, o dólar estava 2,22. Quer dizer, eu precisava de R$2,22 para comprar um dólar. Hoje eu preciso de 6. Então a conta não ia fechar nunca. Não tinha como eu receber em real e viver em dólar. Então, uma coisa que eu sempre tive vontade de tentar, e vou tentar agora aos 74 anos, é uma carreira internacional. Estou aqui na Nova Zelândia, aprendendo, melhorando o meu inglês, tentando tirar o meu sotaque, que, por sorte, não sei porquê, todo mundo acha que eu sou italiano quando eu falo inglês. Meu sotaque, talvez eles não saibam muito bem como é que é o sotaque de brasileiro. Vou tentar uma carreira internacional e... vou trabalhar na Globo, quando a Globo me convidar para voltar para fazer a novela por obra certa, eu volto. Mas para mim está muito difícil. Eu nessa quarentena que eu fiz aqui, estamos há quase 3 meses de quarentena, né? Nós somos grupo de risco, tenho 74. Aos 74 eu vou mudar de vida outra vez, né? Vou tentar uma carreira internacional, vou arriscar mais uma vez essa loucura que é essa carreira artística. E... muito difícil para mim. Eu vivia no Brasil em quarentena, acho que, Lula, desde a primeira eleição da Dilma que eu vivo em quarentena. Porque eu não posso sair para a rua. Quem gosta de mim tira fotografia, tudo bem. Quem não gosta, petista, não pode falar palavrão. Petista, não pode falar palavrão. Petista, pipi, petista, pipi. Você sabe que eu sou pavio curto, sou visceral. Petista, pipi, é a pipi, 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 pipi. Aí começa a confusão, aí tem a cuspida no restaurante. A história da cuspida, eu já escrevi no meu livro. É impressionante. O cara mandou uma carta para o Rola Bosta, desculpa o palavrão, para o Reinaldo Azevedo, criador do Temo Petralha,
que depois virou de lado e agora é endeusado até por alguns esquerdistas, mas foi o cara que começou com esse ódio ao PT, né, e criando esse termo Petralha. E ele escreveu uma carta para o Reinaldo Azevedo dizendo que ele tinha o direito, porque o restaurante ficava no bairro dele, que ele tinha o direito de perguntar para mim por que eu estava no restaurante dele. Isso é um negócio completamente louco, né? Então, para mim, ficou muito difícil morar no Brasil. É ameaça de morte. Eu não levo a sério, porque eu acho que muitas dessas são os fortões de computador, né? Heróis do teclado. Aí você vai ver um menino lá de Piroquinhas do Sul, que tem 20 anos, que resolveu me ameaçar de morte. Mas é muito ruim para mim viver no Brasil. Eu só passo aí o tempo necessário para fazer uma novela. Agora, eu saio do Brasil, mas o Brasil não sai de mim. Eu leio todos os jornais, eu leio as revistas, eu vejo os noticiários, eu me informo diariamente sobre o que está acontecendo, sofro muito, choro diariamente, estou desesperado com essa pandemia. Eu estou rezando muito para que não aconteça, para que não aconteçam saques, invasões de hospital, que eu acho que é isso que o genocida quer. Eu acho que ele quer criar o caos social para criar uma situação de intervenção. E aí ele pode até usar leis constitucionais de estado de sítio, dessas coisas. Mas eu me emociono muito, eu choro muito, eu sou um artista, eu não sou político, eu tenho o meu sangue é muito vermelho, e é um sangue de italiano forte, e eu me emociono muito em saber que o mesmo povo, não quero dizer as mesmas pessoas, o mesmo povo que te elegeu, elegeu o Bolsonaro. Isso me dá uma tristeza imensa, porque eu fico sem compreender como isso pode ter acontecido. Eu tenho uma teoria que a direita, o mercado, botou bala demais, botou pólvora demais no cartucho. Era para matar o Lula e sobrar bala para eleger um Alckmin da vida, um Amoedo da vida, mas botaram o cartucho demais. E aí a bala passou e elegeu o genocida, né? É como tem dois fortes lá no Rio de Janeiro, na entrada da Baía de Guanabara, e os dois fortes tinham canhão. É uma piada em português, obviamente, e me desculpem os portugueses, mas diziam que às vezes botavam bala demais, pólvora demais nos canhões, e em vez de bater no navio, um forte atacava o outro. Era para a bala cair no meio, mas eles erravam. E parece que aconteceu isso também. Era para tirar você uma bala. A outra bala era para eleger um cara palatável. Agora elegeram um cara que não é palatável. Bené, tem que abrir teu microfone, querida. Teu microfone está fechado. Abre o microfone. Aí, agora, fala. No caso do primeiro, Lula, foi um tiro no pé dele. Ah, sem dúvida. Primeiro, parabéns. E o Moro agora? E o Moro agora pedindo provas? E o Moro agora pedindo... eu tô feliz porque você está realizando um sonho, um desejo teu. E, ao mesmo tempo, estou triste porque nós corremos o risco de passar algum tempo sem ver um artista brilhante como você, sabe? Tomar conta de um restaurante, sabe? No Brasil. Mas, de qualquer forma, se é para a tua felicidade, se é para o bem, sabe, da cultura mundial, que vá, Zé de Abreu. Agora, ô Sérgio, menino, está com uma cara aí, o Sérgio disse que estava lendo o teu livro. Na periferia, Sérgio, como é que vive na periferia esse ódio estabelecido? Bom, eu acho que esse ódio, esse país é um país racista. O maior problema desse país é o racismo. Resolver o racismo, boa parte das coisas começam a andar. Então, a Casa Grande surta quando a população negra chega na universidade. Então, já começa por aí. Eu acho também que todas as coisas foram bacanas, os avanços que nós tivemos, mas eu sinto que, na periferia, esse ódio ele é diário. Né? Assim, um jovem negro na universidade causa horror. Ele é ofendido, ele é humilhado. Na rua, ele é morto. Quando a gente anda nas quebradas, foram mais de quase 50 mil homicídios em 2019, mais de 70 eram negros, jovens da população negra parda. Entendeu? Então,
O corpo, nosso corpo, ele é um alvo constante. Se as pessoas não nos querem nas ruas elegantes, você imagine na universidade. Você imagine um jovem negro doutor, né? Uma jovem advogada. Então, isso é uma coisa que está enraizada na elite. Esse ódio ao povo negro. Ao povo negro. Você não acha que criaram até um termo para fazer a gente sentir que a morte não foi premeditada, bala perdida? Ou seja, o policial entra na casa de uma criança, manda uma criança como esse menino de São Gonçalo, de 12 anos de idade, sabendo uma sala e foi uma bala perdida. É, mas ela sempre encontra um corpo negro, né? É, soldado branco. A bala perdida sempre encontra o corpo negro. Soldado branco americano pisa o pescoço do negro, mata o negro asfixiado e diz: foi uma bota perdida, um pisão perdido. Ou seja, é uma disfarçatez total e absoluta que eles vão criando para manter as aparências. Mas você acha que na periferia continua? Porque agora está acontecendo um fenômeno novo. Agora, o manifesto contra, sabe, o PT, contra a Dilma, contra a esquerda, contra os comunistas, que era contra todo mundo, contra artista, contra, sabe, era dos camisas amarelas. Agora, você percebeu que na Paulista está sendo, sabe, a torcida, sabe, corintiana, que começou um movimento extraordinário? Você acha que agora as torcidas vão para a rua de verdade? É, eu não sei, ainda muito prematuro ainda. Estou muito observando essas coisas ainda, porque... Aliás, você torce? Eu? Eu sou palmeirense. Ah, puxa, não é possível. Meu adversário privilegiado, pô. Não, somos adversário, não. Cada um no seu, cada um. Preto e branco. Olha só, mas eu tenho certeza de que foi a melhor coisa que aconteceu. Porque não foi um partido político, não foi o movimento dos sindicalistas, mas foram realmente as torcidas que primeiro deram uma demonstração. Já pensou aquelas torcidas todas juntas ali na Avenida Paulista? E olhe o que é que eles fazem. Eles infiltram. Eles vão para lá para provocar. E sempre acontece... Ô, Lula, está acontecendo exatamente o que aconteceu quando eles queriam derrubar a Dilma, que começou naqueles atos. Eles iam, o ato estava lá. Daqui a pouco eles entravam, quebravam banco, quebravam isso, quebravam aquilo. E nós, no Rio de Janeiro, nós vimos que lá nós tínhamos miliciano, nós tínhamos pessoas infiltradas, porque eles faziam parte disso. E quando botava aquele policiamento, ele já sabia a hora que ele ia atacar, porque vinha aquele grupo que eles chamavam de, como é, Black Bloc, e ali faziam toda a confusão. Mas essa coisa de todas essas torcidas juntos, olha, não tem coisa mais apaixonante do que seja o futebol, gente. Não tem coisa mais apaixonante. Quando eles vão para a rua protestar, porque eles não foram para a rua, eles foram defender a democracia, eles foram defender a liberdade. Foi contra essas coisas todas que vem acontecendo. Quando você fala do Pedro, que foi de 14 anos, foi uma barbaridade. Eles deram mais de 70 tiros na casa do menino. Mais de 70. Eles falam um tiro. Foram mais de 70. Pode ser mais de 70 tiros numa casa com uma criança dentro. E eles saíram com o corpo. Mas um governo e uma parcela da sociedade, da elite, que acha que tudo se resolve com arma, só pode dar nisso, Bené. As coisas se resolvem com emprego. Sim. É com educação, é com livro, é com cultura, não é com arma. Qual se faz guerra, meu cara? Mas, companheiro, nós estamos aí 1h18, daqui a pouco nós vamos terminar. Eu queria dizer mais uma coisinha para vocês. Eu tinha certeza, quando começou todo aquele movimento, qual era o objetivo dele. E aconteceu exatamente o que eu previa. Bené, quem convivia comigo sabia que eu dizia. O objetivo deles é evitar que eu volte a ser candidato em 2018. Eu tinha um sonho de votar, Zé Abreu, porque
Eu tinha tanta coisa para fazer que eu não fiz no primeiro mandato, que a Dilma não fez, que eu ia fazer muito mais. Nós íamos fazer muito mais. Nós íamos fazer muito mais. Não era eu, não. Eu só consegui fazer por causa que vocês confiaram que é possível fazer. Mas hoje eu vejo uma coisa que eu queria que vocês me respondessem, os três, cada um na sua vez. Hoje eu vejo uma coisa que é o seguinte. Tem gente que fala o seguinte, ah, o PT fica discutindo coisa do passado. O PT fica discutindo coisa velha. O PT precisa pensar no futuro. Sabe? Quando eu estava no governo, os mesmos diziam o seguinte, ah, porque o PT só trabalhou, só cuidou do consumo, não cuidou do desenvolvimento industrial, não investiu na empresa. Então, eu queria dizer duas coisas para vocês. Primeiro, eu não acredito que haja investimento industrial se não houver consumo. Só há investimento se houver demanda. Só há demanda se houver salários, se houver renda, se houver crédito. Então, as duas coisas são concomitantes. Ninguém investe numa indústria se não tiver demanda e ninguém consome se não tiver produção. Tá? Essa é a primeira coisa. A segunda coisa que eu acho extremamente importante é que acho que tem gente que acha que o mais importante, o novo, é você permitir que todo mundo possa comprar um computador mais moderno do mundo. Essas coisas que eu não sei nem falar o nome. E eu fico pensando, há algo mais novo do que garantir que todas as crianças tomem um copo de leite de manhã, no almoço e na janta? Há algo mais nobre, mais novo do que garantir que todo mundo tenha o direito de ter um emprego, ter um salário e na aposentadoria ter uma tranquilidade para sobreviver? Há algo mais novo do que a gente permitir que o cidadão saia de casa de noite, vá para o cinema, vá para o teatro, vá para visitar o vizinho, sem correr o risco de ser atacado, de ser morto, de ser estuprado na rua, violentada? Há algo mais novo do que garantir que as pessoas tenham toda a mesma oportunidade de disputar a mesma vaga nas universidades, nas escolas técnicas, no segundo grau? A coisa mais extraordinária do que o cidadão poder morar numa comunidade, em torno daquela comunidade, as pessoas viver decentemente, as pessoas trabalharem, ter acesso à cultura, ter acesso ao lazer, poder viajar do jeito que quiser com a família. Algo mais novo do que a cidadania plena que nós brigamos? Não há algo mais novo. É esses que defendem uma coisa muito nova para o futuro, é os caras que estão percebendo, sabe, que a humanidade, o que aconteceu? Presta atenção, companheiro Zé de Abreu. Nós tivemos no século XX duas guerras mundiais. Duas guerras mundiais. Mais de 80 milhões de pessoas morreram. Nós tivemos duas grandes revoluções, só para falar de duas grandes. A chinesa em 49 e a russa em 1817. Mas tudo isso gerou um mundo bipolar. Esse mundo bipolar, de um lado, a China e a Rússia e outros países que vieram para o lado russo depois da Segunda Guerra Mundial, e o mundo ocidental. Eu tenho dito para as pessoas que o mundo ocidental, ele, sabe, conseguiu fazer um estado de bem-estar social que não foi conseguido fazer do lado comunista. Porque no mundo ocidental eles fizeram porque tinha muita greve de trabalhador e porque estava com medo da revolução nos seus países. Então, passaram a atender a demanda dos trabalhadores. Tá? O que está acontecendo agora no século XXI, Bené? Já houve 165 países que fizeram reforma nos direitos dos trabalhadores e em todos os países os trabalhadores perderam. No século XXI, nós estamos perdendo tudo que nós conquistamos no século XX. Sabe? E eles conseguem inventar umas coisas fantásticas, que é o seguinte, o microempreendedor individual, sabe, que o cara não tem direito, não tem férias, não tem auxílio natalidade, não tem auxílio maternidade, não tem acidente de trabalho, ou seja, não tem indenização, não tem 13º, ou seja, eles vão criando essa fantasia e ainda o canalha do ministro da Fazenda disse naquela reunião, sabe, do bordel, aquela reunião que era linguajar do bordel que o Bolsonaro fez no dia 22 de abril, o ministro da Economia disse que nós podemos gerar mais 3 ou 4 milhões de empregos se nós tirarmos mais alguns direitos dos trabalhadores. A impressão que eu tenho, gente,
é que para eles o novo é uma pequena minoria com bilhões e bilhões armazenado, aplicando nos fundos, porque a Bolsa cresce, mas não cresce o número de emprego. Significa que o crescimento da Bolsa não tem nada com o desenvolvimento econômico dos países. Ou seja, e a maioria das pessoas ficando pobre, ainda tem 1 bilhão de seres humanos que vão dormir sem comer. Tem milhões e milhões e milhões que hoje trabalham, sabe, no aplicativo, sem ganhar nada, sem direito nenhum. Sabe, pessoas que trabalham carregando pizza, carregando feijoada, carregando rabada, carregando, sabe, para ganhar 200, 300 reais por mês, sem nenhum direito, se acidentar, sabe, não vai ser tratado. E essa gente acha que isso é moderno, Bené. Então, eu fico perguntando o seguinte, olha, eu estou dizendo isso porque eu já pedi aqui para o meu produtor um tempinho a mais para mim aqui. Eu queria que vocês três, eu vou começar pelo companheiro Sérgio Vaz. Sérgio Vaz, você agora está numa reunião sentada na frente do presidente da República, sentado na frente do ministro da Economia, sentado na frente, sei lá de quem, quem que você quiser, manda convidar mais gente. Eu quero que você diga para esses caras o que, que tem que ser feito no Brasil para que a gente possa minimizar o sofrimento com o coronavírus e para que a gente possa acreditar que tipo de Brasil que a gente quer construir. Melhor, que tipo de Brasil você acha que é possível construir quando acabar esta pandemia, meu querido companheiro Sérgio Vaz? Opa! Bom, eu acho que, primeiramente, a gente, quando fala assim, a união das esquerdas, a união disso, a união daquilo, eu acho que a união tem que ser da sociedade como um todo. Né? Não é possível mais hoje, no país, que a pauta é a luta antirracista, a gente não ouvir os movimentos negros, como a colonização por direitos, o Douglas Belchior, que eu sugiro que você um dia traga ele aqui para bater um papo, que não converse com os movimentos culturais da periferia, que não converse com os artistas, que não converse com as mulheres da Amazônia, que não converse com as mulheres negras, que não converse com o samba, com as religiões, que não sente todo mundo junto para explicar que esse Brasil é de todos nós. Mas ele é de todos nós, mas não é para chamar a gente da periferia para colocar um tijolo na ponte para que a gente fique debaixo da ponte. É para que todo mundo passe por essa ponte. Né? Porque para nós, lutar pela democracia é um dever, porque se já é ruim para nós na democracia, você quem dirá numa ditadura. Né? Então, eu acho que hoje o principal é a gente ouvir todas essas vozes de todos os lugares. Elas clamam nas favelas, clamam na Amazônia. A gente tem que entender quem são essas pessoas que estão morrendo, quem são a mãe dessas pessoas, que é muito maior essa luta que a gente tem. Então, tem que falar para essas pessoas que o Brasil precisa hoje de um projeto de Estado. Eu não sei nem se é por aí, mas é um projeto de Estado onde caibam todos e todas. As nossas pautas... A gente está acostumado, está cansado de ser chamado aqui apenas para lutar. A gente quer aproveitar depois, como a gente teve oportunidade no seu governo, de ter algumas melhorias. Isso foi muito importante para nós. Então, nesse momento, eu acho que o país precisa desse axé, que as pessoas entendam que esse país tem que ser de todos, e todas as pessoas são ouvidas. A periferia, para mim, ela é um país. Ela é um país. Você tem seus pensadores, suas pensadoras, você tem seus atores, suas atrizes, nós temos poetas, nós temos gente pensando em cultura muito melhor e efetivamente do que eu, nós temos gente, mulheres negras, filósofas, nós estamos cheio de coisa que não precisa mais ficar pagando pau para ninguém. A gente tem como bater de frente com qualquer um nas ideias. A gente quer ser ouvido, mas de igual para igual. Eu acho que é isso. Hoje não falta gente com tese de mestrado, com PhD, gente de formação, mulheres negras inteligentes, homens. A gente está nos saraus discutindo racismo, homofobia, machismo, violência doméstica, aonde tem que ser discutido. A gente olha a sociedade preocupada, as universidades, os ataques às universidades. Ótimo, vamos para a rua lutar pela universidade. Mas quem vem com a gente lutar pelas escolas públicas?
junto com os professores e professoras que dão aula na periferia. Então, nesse momento, ser antifascista é muito fácil, até porque muitas dessas pessoas apoiaram o golpe, né? Estiveram lá do outro lado e agora quer ensinar a gente como resistir. Você entendeu? Então, a periferia está de igual, ela quer ser ouvida, o povo negro quer ser ouvido. Movimentos de mulheres negras, movimentos periféricos, todo mundo quer ser ouvido nesse momento. Se a gente vai lutar, a gente quer lutar de igual. A gente não quer chegar sem ideias. A gente tem ideia para trocar. As pessoas ainda estão achando que lutam pela gente. A ideia é lutar com a gente. As pessoas ainda estão com a ideia deformada do que é a periferia, do que é o povo negro. Ninguém luta por nós. Nós lutamos juntos. Nós estamos de igual aqui nas ideias. Nós temos força para lutar. Os professores e professoras da rede pública estão na porta da casa dos alunos entregando cesta básica para os alunos. E esses professores que são massacrados, essas professoras, né, estão entregando. Gente de futebol de várzea, que você conhece futebol, ele sabe a rivalidade que tem entre os bairros, se unindo para levar alimento para essas pessoas. Como a gente não vai ouvir as pessoas nesse momento de reconstrução? Como nós vamos construir um país se a gente não quer ouvir todos os brasileiros e brasileiras? Como a gente não vai ouvir a favela, o povo do morro? É lógico que é importante ouvir um poeta como eu, mas é importante ouvir os poetas que estão nos slams, no sarau. O hip-hop tem uma contribuição muito forte nesse país. Nós temos que ouvir o que o hip-hop tem para falar. Temos que ouvir o samba. Temos que ouvir as pessoas, as das religiões evangélicas, candomblé, umbanda, catolicismo, judaísmo. Temos que ouvir todo mundo. A gente não quer mais que as pessoas fiquem lutando pela gente. A gente não quer que o cara chegue aqui. Ah, eu cheguei aqui depois de 4 anos na periferia, eu sou da esquerda, vou enfiar Marx e Engels e Marcuse na goela de ninguém. Ninguém quer isso. A gente está ligado qual que é, mano. Ninguém está de chapéu atolado aqui. As pessoas estão lendo. A periferia nunca leu tanto como lê agora. A periferia está de igual com a classe média, com o rico, com quem quer que seja. Nosso povo está empoderado. As pessoas que não sabem, eu queria nessa reunião é dizer para essas pessoas: vá conhecer o seu povo, irmão. Não se pode defender um povo ao qual você não conhece. Não há legitimidade nisso. Eu defendo o povo, não é o nosso caso, essas pessoas que estão aí. Como defende o povo se a gente nunca viu na feira, se a gente nunca viu numa quermesse, se a gente não viu na beira do campo, se a gente não viu numa briga, numa passeata depois de uma chacina? É dolorido para o nosso povo, né? E ainda assim, ouvir alguém lutar pela gente sem conversar com a gente. Então, eu acho que mais ou menos é isso, porque Lula, José, Benedita, com a minha geração, não tinha ídolos na periferia. A minha geração não tinha. Não tinha. Hoje você olha, você vê as pessoas com um livro de baixo braço, escrito por autores da quebrada, que vivem na quebrada. Isso é muito importante para nós. O teatro é muito importante, o teatro da periferia, como Capulanas, como Mojá, se apresentam na quebrada. Artistas de MPB, de samba, estão na quebrada. Porque, para nós, não adianta só escrever para a periferia, é preciso escrever com ela. E a gente tem que formar leitores. É isso que a gente está fazendo. Formar leitores, formar cidadão, formar gente para a cultura. Não adianta a gente falar de teatro se o teatro não está na rua, para que as pessoas simples possam entender. Uma vez, se eu estou me estendendo muito, vocês me desculpem, uma vez a gente mora do lado do cemitério São Luís, você conhece, Lula. É um cemitério que tem a maior quantidade de chumbo debaixo da terra, é onde estão enterrados nossos jovens, né? A maioria das pessoas da periferia. Uma vez a pessoa assistiu o teatro no sarau da Coperifa e se emocionou, e eu perguntei: por que você está emocionado? Porque eu poderia ter morrido sem nunca ter visto uma peça de teatro. E ele viu na quebrada dele. E aquilo mudou ele para sempre. Então, a nossa arte, infelizmente, ainda fala de genocídio, ainda fala de fome, ainda fala de miséria, ainda fala de racismo. Quando a gente faz uma poesia de amor, parece que pede licença, parece que se desculpa, né? Então, a nossa arte é muito importante, o nosso povo é muito importante. Ele está gritando, ele está clamando. A pauta hoje é o racismo, está todo mundo engajado nisso. É isso que eu queria dizer numa reunião com o presidente e seus ministros. Muito bem, companheiro. Valeu a pena, companheiro Sérgio. Bené!
né, querida? Colocar mais um ingrediente agora. Eu vi o Casagrande ontem, numa entrevista, dizer que ele está tentando juntar um grupo de jogadores para discutir essa questão do racismo, sabe, no Brasil. Ou seja, porque tem muito jogador, com de bola, todos negros, que não fala nenhuma palavra sobre a questão do racismo nas entrevistas, ou quando comemora um gol, poderia simbolizar alguma coisa para aumentar a consciência. Mas eu quero que você, Bené, diga o seguinte: você, o que, que você diria hoje para a gente consertar o Brasil? Ou como é que você sonha que será o Brasil depois do coronavírus? Nós precisamos reconstruir esse país depois do coronavírus, dessa pandemia, porque o Brasil já não estava bem. Não foi o coronavírus que tornou esse país o que nós estamos vendo. Até aproveito esse momento para cumprimentar as trabalhadoras e os trabalhadores da saúde que têm dado as suas vidas pelas nossas, que têm ali descido os morros, muitos, principalmente a parte de atendente, de técnico. São pessoas que moram na periferia e que descem e vão para o hospital. Não queremos que ninguém morra, queremos que essas pessoas tenham vida e tenham com muita abundância. Então, é preciso que a gente entenda que, nesse momento, nós precisamos dar comida a quem tem fome, dar água a quem tem sede, dar casa para quem está morando hoje embaixo das calçadas. É duro passar pelas madrugadas e ver famílias inteiras embaixo da calçada. Nós temos que cuidar das pessoas. Nós tivemos um grande retrocesso. O que, que nós precisamos fazer? Quando, Lula, você diz que nós podemos fazer muito mais, nós tivemos um retrocesso tão grande que temos que começar do zero, porque estão destruindo totalmente tudo que foi construído. As universidades, elas estão criando capim do lado, porque não tem um pagamento, porque não tem mais quem limpe, não tem mais quem cuide. O FIES, viram o que fizeram? A oportunidade dos nossos meninos e meninas de estarem na universidade? Qual é a ideologia que eles estão implantando nesta coisa que foi criada como democracia, direito do povo? E, de novo, nós voltamos para o assistencialismo, onde você vai ficar devendo favores? Então, eu penso que nós devemos reconstruir. Agora, reconstruir também, como o Sérgio disse. A maioria da população, Lula, é negra, da população brasileira. Não haverá, de forma nenhuma, desenvolvimento se não olharmos para essas pessoas negras do nosso país. Essas pessoas precisam ser vistas, elas têm preparos, elas são preparadas, porque nós temos grandes legados de grandes pensadores. O Brasil tem uma história linda das lutas travadas pelas nossas lideranças. É preciso fortalecer essa identidade. Um povo próspero, um povo que não tem medo do trabalho, um povo que tem uma inteligência voraz. Então, é importante que nós tenhamos um Brasil diferente. Um Brasil da gente, Lula, com negros, com branco, com os indígenas, que a gente tenha, Lula, o direito de ver os nossos filhos estudarem e, desde cedo, poder conviver com amor, poder conviver com aquilo que nós mais precisamos ter, é cuidar um dos outros. Isso a gente encontra nas comunidades. E eu quero me somar às palavras do Sérgio para dizer que nós precisamos de um Brasil novo para essa gente nova que não viu também o que foi feito
essa gente não sabe o que foi uma ditadura, por isso se empolgam, às vezes, com o que está acontecendo. Então, sobretudo, nós precisamos realmente de liberdade, de democracia e comida na nossa mesa. Pode ter certeza que tem muita gente passando fome, muita fome. E quem tem fome, a gente diz que tem pressa. Mas quem tem pressa precisa ter também alguém que possa cuidar deles. Vamos cuidar das nossas cidades, porque ninguém mora na União, ele mora na cidade. Eu espero, Lula, que das 560 municípios desse país, dos 5.560 municípios desse país, tenha lá uma marca de um Lula livre e de um Brasil livre. Obrigada por participar. Bené, nós vamos ainda, antes de terminar, vamos ouvir um poema do Sérgio Vaz. Eu queria agora que o nosso querido Sérgio... Eu tenho que ligar aqui para poder ouvir o Sérgio. Que o nosso companheiro Zé de Abreu agora faça o seu discurso para o povo brasileiro. Zé, você tem aí 4 ou 5 minutos só para você, Zé. Não, a primeira coisa que eu faria se eu tivesse sentado na sua frente e você fosse presidente da República... No dia seguinte da posse, ela bota o Sérgio Vaz como ministro da Cultura. O cara é bom pra caramba. Eu tô aqui embasbacado. Que capacidade de síntese, capacidade de tocar no coração do brasileiro. Sérgio, pô, Deus me deu o prazer de te conhecer. Primeiro através da sua poesia e agora através da voz do poeta. Eu estou aqui... Rapaz, você falou por mim e mais e muito melhor... Hein? Quê? E mais de onde eu venho igual a mim. Viu? Ah, eu sei! Sem dúvida! E achei maravilhoso tudo isso que você disse. Pouca gente sabe que existe isso tudo, né? Hoje você vê, tem alguns de vocês da periferia que conseguem sair desse ostracismo, né? Um ou outro a gente consegue ver, um cantor, um poeta, um pintor, mas ainda é raro. Mas eu sei, vocês são foda, como você disse. Ô, presidente Lula, desculpe o decoro. Eu perco o decoro, mas eu decoro o texto, não uso ponto. Mas então, Lula, eu acho o seguinte, não, se for para falar realmente dentro de uma realidade de hoje, como eu te falei, eu sofro muito diariamente, eu entro em parafuso quando eu leio as notícias do que está acontecendo no Brasil. Eu espero, eu rezo para Deus, universo, orixá, para o que você acreditar, para não acontecer o que está sendo previsto. A fome aumentando, falta de leitos, falta de hospital... E acontecerem aquelas coisas que a gente estava acostumado a ver antes que Vossa Excelência fosse o presidente da República. Saques de retirantes, aquelas coisas que a gente estava acostumado a ver que nunca mais teve no Brasil. Eu tenho muito medo de, por causa dessa pandemia e por termos um presidente da República genocida que torce pela morte dos seus conterrâneos, que isso possa voltar a acontecer. Esse é o meu medo. Tomara que isso não aconteça. Mas qualquer um que assumir a presidência depois vai pegar uma terra arrasada, né? Eu, a impressão que eu tenho é que existe um grupo dentro desse governo para ver tudo de bom, tudo que nós fizemos de bom, eles botam alguém para destruir. Um caso por caso. Por coincidência, a última novela que eu fiz, eu fui para Fernando de Noronha, onde eu morei 6 meses na época, em 90, que teve o Rio 90, e o diretor do Ibama, que me parece que é um coronel da PM paulista aposentado, quis tirar de lá de Fernando de Noronha o Zé Martins, que é o Zé Golfinho, o cara que trabalha lá desde 1990, cuidando de golfinho. É um chato de galocha, mas se não ele for, não fosse um chato de galocha, talvez Noronha não tivesse hoje, tinha sido tão preservada. Tem que ter esses ecochatos mesmo, esses pentelhos que não deixam matar golfinho, não deixam matar tartaruga, não deixam matar lagosta. Tem que ter essas pessoas para lutar contra essa ignorância toda que a gente tem em relação à ecologia. Mas então, e eu estava lá quando ele foi demitido. Nomearam, ele tem mestrado e doutorado em mar. Ele é biólogo marinho. Então, queriam mandar ele para o Cerrado, para tomar conta do Cerrado.
Ele só conseguiu reverter na justiça e ficar em Noronha porque ele é um dos primeiros da fila para conseguir uma casa lá. E se ele fosse sair isso daí, ele perderia. Mas então, assim como eles botam uma pessoa no Ibama para acabar com o Ibama, eles botam uma pessoa na saúde para acabar com a saúde. Quer dizer, agora nem acabaram, né? Tiraram, quando no primeiro governo Dilma, eu frequentei muito o Ministério da Saúde lá com o Alexandre, com o ministro, e o Ministério da Saúde é um problema, né? Lula, você sabe disso, é grande pra caramba. Agora eles tiraram todos os funcionários de carreira, com 15, 20 anos de carreira, que sabe todos os caminhos de como fazer andar a burocracia, para colocar lá 10 militares para tomar conta do Ministério da Saúde, que não entendem nada do Ministério da Saúde. O que vai acontecer com o Ministério da Saúde? O Ministério da Saúde está parado. Acabou o Ministério da Saúde na pandemia. Quer dizer, assim como acontece isso na Fundação Palmares. Coloca um racista para tomar conta da política de negro. Coloca uma fascista que não gosta de cultura para tomar conta da cultura. Coloca um analfabeto para ser ministro da educação. Quer dizer, é tudo engendrado. Então, para você, meu querido presidente, quando você voltar, o que eu vou dizer é o seguinte: nós temos que fazer uma união para reconstruir o que esses desgraçados estão acabando no Brasil. E para isso a gente vai ter que ter muita força, muita coragem, muito amor, que o amor é o contrário da morte. A partir de um governo fascista que prega a morte, nós temos que pregar a vida. A vida é o amor. Eu só acredito que a gente vai salvar o Brasil através do amor. Obrigado, Lula, por ter me convidado. Um beijo, querido. É romântico. Olha, agora, antes do Sérgio fazer o poema dele, deixa eu só contar uma coisa para vocês. Primeiro, agradecer do fundo do coração, a Benedita, agradecer o Dede Abreu, agradecer o Sérgio, e dizer para vocês o seguinte. Eu acho que, o Sérgio, é muito importante que pessoas como você falem mais, sabe? E não fale apenas para o seu público da corperifa, sabe? Tem que falar para o mundo. Tem que falar para a sociedade brasileira, porque as pessoas precisam compreender que cultura não é a novela da Globo. Cultura não é o programa do Faustão. Cultura não é o programa do Luciano Huck. Sabe? Cultura é o que é feito no chão desse país. Sabe, feito pelas pessoas mais simples, mais humildes do mundo, do jeito que ela sabe fazer, sabe, do jeito que ela aprendeu a fazer. Sabe, eu tenho noção da cultura espalhada por esse país, Zé de Abreu, você não tem noção da riqueza cultural do Nordeste brasileiro, a riqueza cultural daquele povo mais humilde, sabe, um Nordeste que dá num lugar como deu o Patativa do Açaré, sabe, que dar um lugar, sabe, que um Nordeste que cria um Ariano Suassuna, sabe, que cria um grupo de diretores que consegue fazer um filme como Bacurau. O cinema do Nordeste estava crescendo. Você vai em Minas Gerais tem regiões riquíssimas do ponto de vista cultural, e essas coisas não aparecem. Eu, quando era presidente, uma vez eu propus ao Chico, ao companheiro Gilberto Gil, que a gente poderia fazer no Brasil um festival de teatro para a gente fazer naquele gramado que tem na frente do Congresso, né, a gente fazer, sabe, um festival cultural que durasse 2 meses de, sabe, fazer um festival nos estados, pegar as melhores e levar para o governo e fazer. Era mobilizar a sociedade brasileira para fazer isso. Não deu certo. Depois eu queria fazer uma coisa, Sérgio, que era levar o Brasil para a Praça dos Três Poderes. Era fazer semanas culturais, sabe, por estado, toda semana. Mas eu também não sei por que eu brinco com o Gilberto Gil, que quando eu ganhei as eleições eu queria fazer uma coisa chamada Casa da Cultura. A ideia era fazer um espaço grande em que a juventude tivesse teatro, cinema, lugar para dançar, barzinho para tomar cerveja, a biblioteca, que tivesse um monte de coisa para ser uma coisa, sabe, com muita atividade. Era para a juventude do bairro chegar no sexta, no sábado, no domingo, na quinta, e todo mundo para lá. Quem quiser dançar, vai. Quem quiser cantar, canta. Quem quiser ler, quem quiser escrever, escreve. Mas não foi possível.
Eu lembro que a Petrobras tinha condições na época de financiar as primeiras 50. Mas daí a gente tentou fazer uma coisa engraçada, que a gente tentou copiar aquele modelo de construção do hospital Sara Kubitschek. Que aquele hospital ele é modulado e ele é construído por um companheiro chamado Lelé, que era da Bahia. Acho que até já morreu o Lelé. Ou seja, ele fazia aquilo. E o Lelé tinha um acordo com o presidente, que também acho que já morreu, do Sara Kubitschek, que não permitiu ele fazer aquele modelo modulado para a gente fazer as casas de cultura. Aí o Gilberto Gil, criou o Ponto de Cultura, que foi uma coisa extraordinária. E eu contava a seguinte história para o Gilberto Gil, que eu tinha pedido uma casa da cultura e ele fez um tchó. E o Gilberto Gil perguntou para mim o que é um tchó. Aí eu contei para ele o que é a história do tchó. A história do tchó é um cara que, andando na rua, viu uma mola de caminhão, ele ficou fascinado com o tamanho da mola e a qualidade do aço. Ele foi num ferreiro pedir para o ferreiro fazer uma espada. E chegou lá, pediu para o ferreiro fazer a espada, deu ferro para o ferreiro colocou lá no fogo, na bigorna, bateu. Ele foi buscar no outro dia, o ferreiro falou: não deu para fazer a espada, mas dá para fazer um grande facão. Aí tu faz o facão para mim. Ele foi no dia seguinte, o ferreiro falou: puta merda, esquentei demais, não deu para fazer o facão. Então faço uma peixeira. Aí foi no dia seguinte, o cara tinha esquentado, não deu para fazer a peixeira, então faço um punhal. Aí não deu para fazer o punhal, o cara falou: dá para fazer um canivete. Ele falou: faça o canivete. Ele foi no dia seguinte buscar, o cara falou: puxa vida, esquentei demais, não dá para fazer um canivete. Aí falou: pô, o que dá para fazer? O cara falou: faça um tchó. Aí o cara não sabia o que era tchó, falou: então vou fazer um tchó. Aí esquentou, o cara esperando o tchó. Aí o cara pegou o aço quente e jogou dentro da água. Tchó. Aí fez o tchó que ele queria fazer. Então, eu falava pro Gil, eu pedi uma casa de cultura, você me fez um tchó. Mas eu quero dizer para vocês que poucos presidentes da República terão o prazer que eu tive de ter um Chico, de ter um Gilberto Gil de ministro da cultura. Uma pessoa leve, alegre, bonita, sabe? De coração aberto, sabe? Uma figura excepcional. E depois, eu não tinha muita amizade com o Juca Ferreira. Aí eu vi o Juca Ferreira apresentar o programa de cultura. Eu falei: porra, achei meu secretário de cultura. Mas agora, recomendando pelo Zé Abreu, você pode se preparar, Sérgio Vaz, que tem uma vaga para você no Ministério da Cultura, ou quem sabe secretário executivo do Ministério da Cultura. Sérgio Vaz, gente de coração, vocês não sabem a alegria de estar com vocês três aqui, sabe? E vamos terminar a nossa live de coração com saudade, porque o Zé de Abreu vai nos deixar por um tempo, vai ficar na Nova Zelândia, tomar leite daquela vaquinha bonitinha que tira 800 litros de leite de cada vaquinha daquela. E quando não esquece, a gente vai fazer uma live junto, viu, companheiro Zé de Abreu? Pode deixar, meu querido. Obrigado. Obrigado, Benedita. Obrigado, Sérgio. A Benesse, Deus quiser, vai me causar, vai um prazer esse ano, porque, se Deus quiser, eu quero ir para o Rio de Janeiro fazer campanha para minha querida Bené, que vai ser candidata a presidente. Bravo! Bora! A da Bené vai ser uma coisa fantástica, porque é preciso lembrar, Dede Abreu, que em 92... eu andava com essa mulher nos morros do Rio de Janeiro, só tinha alguém mais importante que ela, era Deus se descesse naquele lugar. E a Globo inventou um chamado arrastão, pertinho do fim das eleições, a Globo inventou um arrastão feito por meninos negros, que era para não deixar a Bené ganhar as eleições e eleger o César Maia. Eu acho que aos 78 anos, querida Bené, você vai nos dar o prazer de ser prefeita do Rio de Janeiro. E eu falei para a Bené: faça a campanha, Bené. Ganhar é uma contingência, mas fale com o coração desse povo do Rio, que você faz parte dele. E só você tem a força para falar com a alma desse povo. Agora eu quero, Sérgio, você me garantir
que se eu for na Cooperifa, eu aprendo a ser poeta, eu vou lá, viu? Passar uns 2 anos seguidos com você. E eu estou lá 20 anos e não aprendi, pô. E vamos terminar ouvindo o nosso querido companheiro Sérgio Vaz, antes dedicando a nossa solidariedade aos familiares de todas as pessoas que morreram, sabe, pelo coronavírus hoje, e, sinceramente, a todas as pessoas que foram, que estão contaminadas. Sabe, quando o Bolsonaro fala que vai morrer 30 mil, sabe, mas é assim mesmo, a gente vai morrer, morreu 1.000, ou seja, essas pessoas não têm a menor importância, porque os pobres, para eles, são números, Bené, não são seres humanos. E o que eles não percebem é que agora já estão os números dizendo: para cada 10 pessoas que morrem no Jardim, está morrendo 100 na periferia, né? Ou seja, essa pandemia, ela vai atacar com muita força os mais pobres, e dentro dos mais pobres, sabe, os nossos companheiros afrodescendentes, os nossos negros, os nossos irmãos, sabe? Então, eu acho que, sabe, eu acho que nós precisamos, primeiro, ficar em casa. Ô, Sérgio Vaz, fique em casa o máximo que você puder. Porque se nós tivéssemos feito o isolamento, eu tenho um estudo que eu vou receber amanhã do meu ex-ministro da Minas e Energia, do meu ministro de Ciência e Tecnologia, que vai mandar para mim. Se nós tivéssemos ficado mais tempo em casa, Bené, só tinha morrido até agora 5 mil pessoas aqui, sabe, no Brasil. Teria morrido muito menos gente. Ou seja, ele vai me dar esse cálculo para mim poder amanhã passar para quem de direito, sabe? Você conhece o Sérgio Rezende, que tem esse número, se der um estudo. E eu acho que nós temos que dizer, e Otto Bolson, o Bolsonaro que toma a cloroquina dele, que enche a pança de cloroquina, que coma a sobremesa de cloroquina, que coma a feijoada de cloroquina, que pesa, que beba cloroquina em líquido, mas deixe o povo tomar os remédios que os médicos estão mandando o povo tomar com, sabe, garantia da ciência brasileira. Agora, com vocês, além da nossa solidariedade a todo mundo da saúde, nós vamos ouvir o nosso poeta periférico, o nosso companheiro da Cooperifa, o nosso companheiro, sabe, da periferia de São Paulo, Sérgio Vaz. Sérgio, você fala e termina a nossa live. Bom, primeiramente, queria agradecer, Zé de Abreu, prazer. Bené, que honra. Luiz Inácio, muito obrigado, certo, irmão? E eu não vim aqui sozinho, queria deixar para você, se você quiser algumas pessoas para fazer uma live, pessoas importantíssimas, que têm uma fala muito mais forte e muito mais efetiva que a minha, eu posso te passar. Queria mandar um salve. Queria que, quando você viesse aqui, a gente fizesse uma reunião com esses grupos. E se quando você vier aqui, tiver com o Zé de Abreu, com a Bené, queria que você desse um rolê com nós, lá em Pirituba, para conhecer o Sarau Elo da Corrente, na Brasilândia, para conhecer o Sarau da Brasa, aqui em Taboão da Serra, lá no Clareô, conhecer o Sarau do Binho, comer um escondidinho com nós, lá no Sarau da Cooperifa, que você está devendo, certo? Ouvir o samba da hora ali no Zé Batidão também, morou, irmão? E é isso, curtiu a Noite dos Tambores com a gente e ver que essa população está fazendo coisas maravilhosas. Queria indicar aqui para você conhecer o trabalho do cursinho Uneafro, certo? E o cursinho Ubuntu aqui no Jardim Anja. Convido o Douglas Belchior para falar, que esse moleque sabe tudo. Vou falar uma poesia, chama-se Novos Dias. Este ano vai ser pior, pior para quem estiver no nosso caminho. Então que venham os dias, um sorriso no rosto e os punhos cerrados, que a luta não para. Um brilho nos olhos, que é para rastrear os inimigos, mesmo com medo, enfrente-os. É necessário o coração em chamas para manter os sonhos aquecidos. Acendam fogueiras. Não aceite nada de graça, nada. Até o beijo só é bom quando conquistado. Escreva poemas, mas se te insultarem, recite palavrões. Cuidado, o acaso é traiçoeiro e o tempo é cruel. Tome as rédeas do teu próprio destino. Outra coisa, pior que arrogância, é a falsa humildade. As pessoas boazinhas também são perigosas. Sugam energia e não dão nada em troca. Fique esperto. Amar o próximo não é abandonar a si mesmo. E para alcançar utopias, é preciso enfrentar a realidade. Quer saber quem são os outros? Pergunte quem é você. E se não ama a tua causa,
não alimente o ódio. Os eus são teus, assuma-os. Os acertos também, divida-os. Ser forte não é apanhar todo dia, nem bater de vez em quando. É perdoar e pedir perdão, sempre. Tenho umas notícias, quando o bicho pegar, você vai estar sozinho. Não cultive multidão. Qual é a tua verdade? Qual é a tua mentira? O travesseiro vai te dizer, prepare-se. Se quiser realmente saber se está bonito ou bonita, pergunte aos teus inimigos. Nesta hora, eles serão honestos. E quando estiver fazendo planos, não esqueça de avisar aos teus pés. São eles que caminham. Ah, e se vai pular sete ondinhas, recomendo que mergulhe de cabeça. Muito amor, muito amor, muito amor, mas raiva é fundamental. Quando não tiver palavras belas, improvise. Diga a verdade. As manhãs de sol são lindas, mas é preciso também trabalhar nos dias de chuva. Abra os braços, segure na mão de quem estiver na frente e puxe a mão de quem estiver atrás e não confunda a briga com luta. Briga tem hora para acabar e luta é para uma vida inteira. O ano novo tem cara de gente boa, mas não acredite nele, acredite em vocês. Feliz todo dia. É isso. Tamo junto. Bora, vê a live do Cocão. Tamo junto. Ô, Sérgio, depois eu vou entrar em contato com você para você dar uma relação e você participar de outras lives aqui. Mano, tem gente maravilhosa aí que você vai adorar ouvir, que manja de tudo. Eu não manjo de nada, eu só manjo de cerveja. Lula, ó, é o seguinte, ó, dia 30, a partir do dia 30 de junho, quando eu fico livre do meu contrato, eu vou poder fazer meu canal no YouTube e a gente vai conversar mais vezes. Eu vou poder, tá bom? Valeu, meus queridos. Amanhã... um beijo. Ah, daqui a pouco tem a live do Cocão, a voz. E amanhã eu vou estar na live da Luciana Moreno, no Gelps, lá em Salvador. Salve pro Hamilton Borges. Reaja, será morto. Reaja, será morto. Tchau. Abraço. Valeu, Cajão. Tchau, gente. Valeu. Beijo. Beijo. Tchau.